à vista ou parcelado. Pro dia a dia, o momento especial. Para você ou para sua empresa. No Brasil ou no exterior. Quando passa o cartão Sicredi, muita coisa passa do cartão para você. Sempre que você usa, fortalece sua cooperativa e sua região. Cartões Sicredi, uma linha completa que coopera com você. Sicredi, gente que coopera, cresce. No fim da manhã dessa terça-feira, 15 de março, a Brigada Militar foi acionada para atender uma ocorrência no bairro Pontal, onde uma cadela da raça Pitbull encontrava-se em estado de abandono em um terreno. Segundo o relato do sargento Veríssimo, comandante do pelotão de Tapes, o animal tinha um grande ferimento na barriga e muita fraqueza. Os policiais conseguiram contato com o proprietário do terreno, que autorizou a entrada dos policiais. A veterinária Fernanda Opitz foi voluntariamente atender o animal e constatou que a cadela tinha sintomas de anemia e estava infestada de parasitas. O animal tinha ainda um tumor em avançado estado. A médica veterinária teve, por fim, que realizar a eutanásia no animal, que não tinha mais condições de se salvar. Pague o IPTU 2016 com até 10% de desconto à vista. Até 31 de março, você pode aproveitar para pagar o seu IPTU e ajudar a cidade a crescer. Com o IPTU, a Prefeitura está fazendo mais pela cidade. Contribua para o crescimento da cidade. Pague o IPTU com até 10% de desconto à vista até 31 de março.